sua casa até o final do ano, ainda dá tempo. Últimos dias, não é? Para fazer o pedido para receber até o final do ano, não é, Lucas? Exatamente. A gente está entrando agora no final do ano. Chega um momento onde a fábrica tem os recessos e as paradas. Então, esse é o momento de adquirir cozinha, dormitório, para ficar com a casa pronta para o Natal. A partir disso, entrega só para janeiro. Não, e fora que adquirindo agora também tem várias promoções aqui na loja. A promoção das 10 vezes pelo valor à vista, mantém a mesma promoção. E a vantagem é que a gente consegue ainda entregar esse ano, compras aqui dentro dessa semana, depende se deixando um pouquinho no início da próxima, ainda esse ano tá com a casa montadinha. Pois é, gente. E a Italínea Class, ela tem um produto de super qualidade, muito bacana, projetistas maravilhosos, exato, não é? Que vão deixar sua cozinha, seu home, seu dormitório, seu closet, sua área de serviço, enfim, toda a casa maravilhosa. Então ainda dá tempo. E a gente tem um super presente para vocês, para as nossas telespectadoras do Feminíssima. Quem vier aqui e gastar? Quem comprar acima de 10 mil reais, pode ser cozinha, dormitório, não importa o ambiente, vai ganhar um cooktop 4 bocas de presente. Ah, não importa o ambiente? Não. Sendo, adquirindo um valor acima de 10 mil reais, vai ganhar um cooktop como Natal, presente. Hein, gente? É só vir aqui, dizer que viu no Feminíssima, fazer o seu pedido e ganhar um cooktop de presente. Não precisa nem comprar o cooktop. Se alguém lhe indicou, e se for mãe, avó, você está montando apartamento, não esqueça de dizer também que viu no Feminíssima, não é? Porque às vezes a gente vem pela indicação de outra pessoa, não é? Exato. Assim, Lucas, já ganhei um baita presentão, já sai com a cozinha com o cooktop já montado também. Me diz uma coisa, Lucas. As pessoas têm muita dúvida assim, ó, se elas precisam vir com o seu arquiteto, se elas precisam ter um arquiteto para poder fazer a sua casa. Não, hoje toda a nossa estrutura está montada para atender o cliente dentro de todas as expectativas, desde as necessidades, o estético também, mas hoje não precisaria. Caso a pessoa tenha um arquiteto, ele vai ser bem recebido, mas claro, hoje a gente já tem a estrutura montada. Sim, porque montada. A loja também atende arquitetos, né? Mas tem aquele consumidor final que, por algum motivo, pode não ter um arquiteto e que quer dar também o seu pitaco aqui junto com o projetista da loja, tem como fazer, não é? Sim, nós temos na equipe arquitetos, design de interiores, projetistas, tudo então qualificado, a gente consegue atender bem a expectativa dela. E é uma infinidade de revestimentos, de acabamentos. Essa cozinha a gente não tinha mostrado. Ai, eu adorei, né? Então, ela. Mostra outro padrão de cor, portas em vidro, parte de o revestimento PET, que é esse o amarelo, então assim, mostra mais uma possibilidade também de desenvolvimento de projeto. Vai ter que se adaptar exatamente claro às necessidades de cada um. E as cozinhas hoje, as pessoas estão cuidando muito da cozinha, porque a maioria são integradas à sala. Sim, hoje. Isso é uma grande tendência, não é, Lucas? Então ela tem que estar conversando com o resto da casa, não é? Hoje as cozinhas americanas, ou essa interação entre o living junto com a cozinha, hoje ele não tem muito tempo, tanto que é que todo esteja bem harmonizado. Então, a cozinha hoje tem um apelo estético claro, bem importante. É isso aí, então vem você também aqui para a Italínea Class, Italínea Class da Anitta Garibaldi, número 178. 178, tem a loja móvel e tem também na José de Alencar, a Italínea Class, que tem um produto de super qualidade, projetos maravilhosos para deixar a sua casa muito mais bonita.